Voilà combien de jours, voilà combien de nuits, voilà combien de temps que tu es reparti. Tu m'as dit 7 fois, c'est le dernier voyage. Les invités de Madame Roquefort vont arriver. Il faut que je m'agite. Antes dos convidados da Madame Roquefort chegarem, você precisa finalmente entender que você não pode mais fazer o erro de sempre com a palavra visiter em francês. Então me segue, eu sou a Elisa e hoje você vai erradicar isso do seu francês. O grande erro que as pessoas cometem ao falar francês é querer usar o verbo visiter para pessoas. Por exemplo, em português eu poderia falar: eu vou visitar a minha avó, eu vou visitar a Madame Roquefort. Mas em francês, você vai apagar de uma vez por todas isso do seu francês. Como que você vai fazer isso? Visiter é usado apenas para lugares e cidades em francês. Então, por exemplo, você vai falar: je vais visiter Paris, je vais visiter São Paulo, je vais visiter le musée, je vais visiter la Tour Eiffel. Mas eu não posso, de jeito algum, falar je vais visiter ma grand-mère. Elisa, faxinecier agora! Da mesma forma, você não pode falar, por exemplo, eu vou te visitar em Paris, porque quem você está visitando é a pessoa e não Paris. Elisa, faxinecier agora! Elisa, então como que eu tenho que falar? Então lembrando, visiter é só para cidades e lugares. Se eu quero falar para uma pessoa, eu vou falar rendre visite. Je vais te rendre visite. Je vais rendre visite à ma grand-mère. Outra forma de você falar isso, um pouco mais casual, seria je vais voir. Por exemplo, je vais voir ma grand-mère. Ou je vais te voir à Paris. Então, agora chegou a hora de vocês ativarem o francês de vocês. Afinal de contas, sem ativar o francês, vocês acabam esquecendo tudo. Por favor, coloquem aqui nos comentários uma frase com visiter, uma frase com rendre visite e uma última frase com je vais voir ou aller voir quelqu'un. Très bien, à la prochaine. E esse vídeo foi feito especialmente para Gisele Goulart, minha aluna querida. Me conte, Gisele, qual é a frase que você mais gosta de usar aqui nos comentários. Maintenant, je dois filer, parce que c'est l'heure de mon train. Bisous et à la prochaine. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!